Olá pessoal! Olá! Olá! Nós estamos hoje aqui para poder fazer uh, ice... chocolate de ice? Yeah. ice ice chocolate. Aqui na Alemanha chamam de ice chocolate, mas nós vamos fazer tipo um chocolate frio que chocolate seria mais, frio. Yeah? Right. Que seria mais ou menos parecido com milkshake de chocolate. Então acompanha aqui conosco. <laughs> a nossa receita e o nosso preparo que fica uma delícia tá vendo cada um vai ter um copinho assim o ideal é que seja tipo um copinho assim até tipo parecido com um copo de sorvete um pouco com a borda aqui maior porque ele vai levar sorvete John, pega o sorvete aqui por favor A sorvete é frio e então fica bem melhor para poder é. eh, tomar Aí eu tô utilizando aqui esse copinho aqui que nós utilizamos pra poder fazer ah, marmelada é. e. É, tipo doce, pra poder colocar doce, né? E aí fica bem gostoso. John vai colocar aqui o primeiro dele: chocolate ou leite. Isso, mais ou menos até a metade. Isso. Agora a vai colocar o dele. Ficou mais para tu, David? John já vai iniciar aqui a misturar e colocar o achocolatado dele. Eu acho que o teu ainda leva um pouquinho mais, né, John? Senão vai ficar com pouco eh, chocolate. Isso. Pode colocar. Isso. Pronto. Es muss auch echt schokig sein. Und gerade ist noch gar nicht e chocolate. Yeah. Pronto. Agora já mistura uh, o chocolate. Agora a David vai colocar o dele. Mm. Isso. Dois, isso e... três. três, pronto. Eu acho que, que, que já tá bom, né? De chocolate, ah, a chocolate, isso aqui a colherzinha. Agora hum. ah, essa é. aqui. isso agora você mistura aí. sorvete aqui já tá aberto, agora eu vou botar uma bola de sorvete. Uau! Uh. Yeah. Uh. <laughs> Bem sorvetuda! <Ui>. Uau! Porque <laughs> tem que ter uma forçazinha aqui, ó. Ui! Uh. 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 Assim. Agora é tu, John. O uh. uh. um chocolate. Ok. E mm aí? -hmm. Pronto. E aí, Davide? É bom. É bom? Fica gostoso? Sim. E aí, as pessoas devem fazer a tua receita? Sim. E aí, John? Bom. Fica bom? Sim. Fica gostoso? Sim. As pessoas devem fazer a receita. Sim. Sim. E aí, pessoal, espero que tenham gostado bastante da receita e até a próxima.